Gostaria de fazer esse vídeo um dia após ao evento que nós fizemos aqui em Araçatuba, pelo Ilan, trazendo o time forte Bolsonaro. Queria fazer a leitura de um trecho do livro do Adriano Gianturco, O Empreendedorismo de Israel Kirzner, onde o autor Kirzner fala o seguinte. O autor passa a analisar a famosa teoria da justiça de John Rawls. A perspectiva e a crítica de Kirzner são intrigantes, pois acredita que os erros de Rawls não são propriamente em suas preferências éticas e morais, mas sim na incompreensão de como funciona o mundo real e de como funciona um sistema liberal. Jair Bolsonaro já tomou a posição de ir para o lado do liberalismo, junto do Paulo Guedes, e a coisa mais importante que nós temos que fazer agora é deixar a velha política para trás, a política que quer somente o bem próprio. É hora da gente fazer dessa locomotiva que é o Estado de São Paulo encampar a ideia de Jair Bolsonaro e do liberalismo. E é por isso que nós lançamos ontem a campanha da Joyce Hasselmann para o governo de São Paulo. A Joyce é uma pessoa incrivelmente liberal, uma das pessoas que a gente, quando vê na mídia, né, não tem a noção da profundidade do conhecimento sobre liberalismo que essa mulher tem. Uma mulher forte, guerreira, e que a história dela fala por si mesma. Ela não ficou em mídias que exigiam dela um posicionamento que não lhe fariam jus à história de si. O bem comum é mais importante do que o bem de si mesmo. Parabéns, Joyce,